Eu aposto que você não sabia disso, mas o Copilot da Microsoft usa o GPT-4 como parte da sua tecnologia. Neste momento, o GPT-4 é a versão paga do Chat GPT. Então, significa dizer que usar o Copilot é o mesmo que usar o Chat GPT Plus, só que sem pagar nada por isso e com alguns recursos a menos, claro. Nesse vídeo, eu vou te explicar o que é o Copilot. Vou te mostrar também como usar ele direto no navegador Google Chrome, antes ele só funcionava no Edge, que é o navegador da Microsoft, e por fim, vamos fazer testes na prática. Vamos lá. Vou pedir ajuda ao meu amigo Bug para explicar o que é o Copilot. E aí, Bug? Cara, consegue explicar de forma resumida o que é o Copilot da Microsoft? O Copilot da Microsoft é uma ferramenta de produtividade alimentada por IA que está disponível nos aplicativos de produtividade do Microsoft 365, como Word, Excel, PowerPoint e Outlook. Ele usa um modelo de linguagem grande, treinado em um enorme conjunto de dados de texto e código, para fornecer sugestões de texto e código enquanto você está trabalhando. O Copilot pode ser usado para uma variedade de tarefas, incluindo. Ajudar você a começar a escrever um documento ou e-mail. Completar automaticamente frases e parágrafos. Oferecer sugestões de formatação e estilo. Corrigir erros ortográficos e gramaticais. Gerar código. Então tá aí a explicação. Comenta aí o que você achou da explicação do meu assistente de IA. Agora vamos ver como a gente acessa o Copilot direto no navegador. Pode ser o Google Chrome, o Edge, qualquer um aí que você tiver, tá? Digita copilot.microsoft.com Então, esse é o link que você vai digitar, copilot.microsoft.com Ok, digitou aí. Aqui está a interface do Copilot. É bem simples. Aqui ele já te dá algumas sugestões de prompts, tá? Que você pode usar aqui para fazer pesquisas. Aqui embaixo, ele deixa uma observação que o Copilot é alimentado por inteligência artificial e que surpresas e erros são possíveis. E aqui tem um ponto interessante, que é o estilo da conversa. Você pode escolher mais criativo, que aí vai ser um chat original e criativo, pode escolher mais balanceado, que vai ser informativo e amigável, ou mais preciso, que vai ser algo conciso e direto. Então, Escolha aí o que se adapta melhor ao que você estiver fazendo e manda bala. Descendo mais um pouquinho aqui, a gente tem o campo onde conseguimos digitar a nossa pergunta ou nosso prompt. Aqui no canto direito tem o microfone que é para usar o comando de voz e aqui no cantinho esquerdo a gente tem as opções de imagem que é para tirar uma foto ou Adicionar uma imagem, né? Aqui no caso você tem uma imagem que quer conversar sobre ela. Ou você tira uma foto ou adiciona uma imagem. Beleza, até aqui. Vamos então fazer um teste na prática. Eu vou copiar o link de um artigo e vou pedir para o copilot fazer um resumo. Então vamos lá, vamos fazer um teste na prática. Eu copiei um link de um artigo do Canal Tech e vou pedir para o copilot fazer um resumo. Vamos ver o que ele faz aqui. Então olha só, ele está preparando aí o nosso resumo. Muito interessante, né? Aqui tem uma coisa muito legal que, além dele fazer o resumo, ele te dá alguns links aqui. Para você saber mais sobre o assunto. Ah, esse ponto aqui eu achei muito interessante. Depois do resumo feito, a gente vai pedir para ele organizar em forma de tópicos, pegando os três mais importantes. Olha só que legal! Ele organizou o resumo em forma de tópicos, pegando os três mais importantes aqui. Muito interessante, né? Agora, vamos pedir para ele organizar esses tópicos em forma de tabela. Ele está gerando aí a tabela. Olha só que interessante, ele terminou aqui de gerar a tabela e te deu uma opção de baixar aqui para o Excel. Para geração de texto, o Copilot está se saindo muito bem. Agora vamos testar a capacidade dele de criar imagem. Eu vou pedir aqui para ele criar uma logomarca de uma empresa de tecnologia chamada TechCrazy. E a logo deve ter um design simples e representar inovação e criatividade. Vamos ver o que ele entrega para gente. Ele está gerando aí a imagem, vamos esperar um pouco. Cara, muito bem. Aí está a logomarca que a gente pediu. Dá para ver que não é um trabalho profissional, mas já dá para quebrar um galho. Agora vamos testar a funcionalidade de voz. Vamos perguntar aqui o que é inteligência artificial e pedir para ele fazer um resumo. Faça um resumo sobre o que é inteligência artificial. Então, tá aí, ele tá gerando o nosso resumo. Vamos esperar um pouco. Legal demais, isso, né? Ele gerou aí o nosso resumo, a gente pediu comando de voz E colocou aqui alguns links se você precisar saber mais. Se você ainda tem dúvidas sobre o que é o Copilot, vou deixar o link aqui no final. Clica aí e assista lá. E se você quer aprender a fazer as coisas muito mais rápidas usando as ferramentas de inteligência artificial, se inscreve, deixa o like. Até a próxima.